meu amigão. Bom trabalho.
amo tu, é nóis.
rapidez, hein, motorista? É mais rápido, por favor. E aí, motor, beleza? Thank you.
Tiago? Olá, tudo bem?
amigão, beleza? Thank you.
mais devagar, por favor. Motorista.
E aí, motor, tudo bem? Deus aí, motorista, falou! That one's just me, time's right.